ao pai. Tá tomando? Tá. Dele que pega e espreme mesmo com medo de cair. Viu? Se eu apanhar, eu ainda te bato. Tá dando zoom, sim? Uhum. Tá bom, vamos encerrar. É apertando coisa de novo, para? É, vermelhinho. Tá filmando agora, direitinho? Tô, não tô pegando nem a tua cara. Agora eu me esqueci da tua cara também. Chegou? Tá. Tá bom, pode ser.